Não achou ruim não, será que ele achou ruim? A partir de agora, você vai viajar para uma outra dimensão, onde a qualidade sonora é perfeita, onde a potência é na medida certa. E tudo isso em uma única radiola. Chama. Nave do som. Nave do som. Então, dance. Pra se ligar que o show é Vinícius. E diretamente do Conexão Rhodes, Marcelo. Bora aí. Vai. Então segura. E o comando é dele, Vinícius Pedra, o top impactante. Pode baixar mais um pouco o grave. Tá, ó, vai lá.